João, o que está acontecendo aí? Olha, tá com estudo aí, tá vazando. Como é que é? Estão vazando aí, estudo a gente aí. Extintor? Como tá vazando? Foi você que ligou para mim? Liguei ontem. Eu mandei 4 extintores aqui. Quatro extintores novos, não é isso? Isso. Semana passada. Isso. E você ligou lá que estava vazando, mandei 3 elementos. O que que eles fizeram? Não fizeram nada. Deixa para mim que eu vou ver, tá? Para entender que isso aqui é comigo mesmo. Mas qual é o problema aqui? Eu não sei, mas olha, cheiro não tá vazando, olha. Cheiro não tá vazando, deixa eu ver na válvula aqui. Você não sabe por onde tá vazando, Zé? Em cima aí, não? Em cima? Isso. Mas, em cima não tá, porque eu já olhei. Não, tô olhando. Ué, o que tá acontecendo? Disparou sozinho, João. Ô, João, pera aí, gente. Disparou sozinho, não tem culpa. Mas disparou sozinho, não tem culpa. Deixa eu levar lá fora, vou testar, meu. Testar lá fora, não tenho culpa, bicho. Desculpa aí, gente, tá? Desculpa aí. Ai, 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 ai. Vai. Aê, ó! Disparou! Aqui, ó. Vamos lá. Modo empregado não faz serviço perfeito, viu? Vê se... Vai. Peraí, deixa eu te explicar. Peraí, meu. Peraí, deixa eu te explicar. Aqui, ó. Não tem vazamento nenhum. Isso aqui é que nem gás. Quando vaza, a gente percebe. Olha aí. Mas tá sem problema aqui, viu? Tá perfeito.